sabe? Tem dias que eu só queria tirar férias de mim mesma. Sim. E não é um cansaço físico, é uma exaustão aqui dentro. É o peso de ter 1000 pensamentos ao mesmo tempo e não conseguir segurar nenhum. É a luta para começar uma tarefa simples, que para todo mundo parece fácil, mas para mim parece uma montanha. É começar o dia já me sentindo culpada por tudo que eu sei que não vou conseguir dar conta. Eu cansei, sabe, de tentar me encaixar num ritmo que não é meu. Cansei de me cobrar uma perfeição que não existe. Às vezes a maior batalha não é contra o mundo, é contra o caos que insiste em morar na minha própria mente. Mas hoje eu decidi respirar. Decidi aceitar que o meu devagar, ele ainda é movimento. E que o Criador me ama exatamente assim, no meio da minha confusão, sem exigir que eu seja quem eu não consigo ser. Se você também se sente atropelada pelos seus próprios pensamentos, você não está sozinha. Eu estou aqui para a gente aprender a silenciar barulho juntos. Clique aqui no botão seguir. Vamos encontrar paz um dia de cada vez. Descanso não é preguiça, é necessidade de alma. Fique bem.